Olá, pessoas do universo, pessoas da internet. Esse aqui é um vídeo interativo 360 graus. Então você vai usar a sua mãozinha para passar pela tela do seu celular, ou mexer o seu celular, ou usar o seu controle remoto, ou mouse. Embora eu vou tentar achar, eu vi que tem uma clínica particular para os olhos. Nunca fui lá, eu vou lá porque eu tô sentindo que a minha visão tá um pouco embaçada, muito embaçada. Aqui na China você pode fazer exame nos olhos para ver o grau do teu óculos, indo direto aonde você vai comprar a sua lente ou seu óculos na loja. Só que eu não confio tanto, né? É uma coisa minha. Não confio assim tanto lá no que eles falam. Deixa eu passar por aqui. Muita gente aqui. Já deixa seu like, deixa seu comentário. E esses vídeos eu sempre faço aqui no canal, né? Pra mostrar pra vocês a China em 360 graus no dia. Já tá ficando bem mais quente. E eu espero que eu consiga uma consulta ou pra hoje, né? Eu acho que hoje já são 5h30, então não sei se vai ter consulta pra hoje. Ou pra amanhã, né? Que eu sinto aqui, eu tô enxergando aqui com óculos, mas já tá tudo embaçado. E eu tô sentindo muita dor de cabeça ultimamente. E eu acho que é por causa do meu grau, que já não tá mais certo. Então eu acho que indo na clínica eu consigo uma avaliação mais precisa de quanto que aumentou. Se eu não conseguir na clínica, eu vou logo na loja mesmo, faço lá a avaliação, meço. Acho que eu vou usar o mesmo óculos mesmo, mesma moldura. Só muda a lente. Ai, faz o quê? Acho que uns dois, quase 2 anos que eu não troco os óculos. Né? Eu tô com óculos, mas estou enxergando tudo assim, embaçadinho. Aqui é perto de casa, tá, gente? Minha casa é por aqui. Eu tô vindo a pé. Ali do lado, aqui, ó, gira a telinha. Tem várias academias, né? Mas essa academia aqui, ela é especializada em natação. Nunca entrei aqui dentro. Eu queria ir quando o verão chegar. Eu quero fazer natação aqui, que é muito perto da minha casa. Esse prédio aqui do lado, ó, gira a telinha que você vai ver. Também não sei os preços. Tem umas academias 24 horas aqui que eu acho tudo de bom, essas academias 24 horas. Muito prático. A lá de perto de casa começou. Eu tinha me matriculado na academia. Paguei um preço muito barato. Paguei tipo 290 e pouco RMB, gente. Isso dá uns R$ 60 por mês. Isso é muito barato uma academia, mas é uma academia pequenininha, pequeníssima. E é da mesma franquia de uma academia que é 24 horas. Tem duas marcas de academia. Essa que é tipo uma boutique que a pessoa ganha, eles ganham dinheiro oferecendo aula. Aí a aula por mês, gente, é uns mais de R$ 2.000 por mês. Aí eles ganham dinheiro assim, né? Aí eu já falei logo, não, porque eu não entendo muito bem chinês, só quero mesmo fazer aeróbico. E se eu tiver que fazer alguma coisa, eu faço, pego na internet, né? Porque aqui na China a gente tem que pagar o instrutor pra ajudar a gente, né? Que nem no Brasil. A clínica fica mais lá pra frente, Brasil. Ah, isso aqui é uma padaria aqui do lado. Gira a telinha aqui, ó, do lado. Padaria. Nossa, que aflição que eu tô enxergando assim, tudo borrado, sabe? Um homem fumando. Ai, quase que eu bato a cabeça aqui. A clínica, eu acho que fica mais ali na frente. Eu espero que não tenha fechado. Mas eu já trabalhei aqui há anos, né? Tipo assim, uns 3 anos passando por aqui, indo pro metrô, porque ali é o caminho do metrô, né? Eu sempre vi essa clínica aberta, né? Não acredito que a clínica vai estar fechada agora. Fechou, tipo assim, faliu. Trouxe minha mascarazinha, porque não sei se pode, se tem que usar máscara pra entrar lá. Acredito que sim. Ah, esqueci de falar, hoje é sábado, tá, gente? Hoje é sábado, quase 6 da tarde. Ó, esqueci minha Mi Band em casa, senão abro cidade. Ai. Eu também trouxe minha câmera pra tirar umas fotos aqui na rua, se tiver que esperar. Eu imagino que não vai ter horário que eu vou ter que marcar pra amanhã. Imagino eu. É assim que espero. Que aí se tiver que marcar amanhã, eu já dou uma voltinha aqui. Compro uns baldes aqui do lado, aqui atravessando a rua, tá vendo? Tá cheio de shopping. São várias lojas. Tem um shopping que eu adoro, um restaurante que vende uns baldes. Ai, não é baldes não, é. Minto, tô falando errado. Nossa, esqueci o nome da comida, gente. Agora só me lembrou o nome em inglês, dumpling. Só me lembrou o nome em inglês. Ah, esqueci. Onde você fala as coisas da cabeça, né? Ah, aqui do lado é uma academia 24 horas.
que é da mesma marca onde eu faço, só que a que eu faço não é 24 horas, mas a boutique, né? Aqui embaixo, aqui, ó. E tem uma sinuca também, que fica, tipo, até de madrugada. Eles fecham 3 da manhã ou 2 da manhã lá no subsolo, de frente pra academia, 24 horas. O pessoal me vê falando com nada. Acho que eu tô maluco. Pode ser, né? Ah, eu acho que é ali, ó. Tô enxergando bem assim, aquele meme do chinês olhando assim, conseguindo olhar. Tomara que eu consiga me expressar lá, né? Aí eu não vou filmar lá dentro, porque eu não sei, né? Porque eu vou estar ocupado tentando me comunicar. Se eu estivesse com alguém me ajudando a filmar, eu até filmaria, né? Mas sozinho é complicado. Tem uma clínica dentária, né? Inclusive eu preciso ir lá fazer a limpeza do meu dente, né? Pra não dar cárie, essas coisas. Já faz 2 anos que eu não vou. Eu ia todo ano, mas aí acabei perdendo esse costume por causa da quarentena, né? Mas tenho que voltar. Só preciso de dinheiro agora. Ah, dos olhos. Ah, é aqui mesmo. Tô quase enxergando. Ah, essa aqui, ó. Tá vendo, ó? Do lado do KFC. É aqui que eu vou. Eu achei super sucesso. Muito rápido. Achei que eu não ia conseguir pra hoje, né? Cheguei lá às 7, parecia um lugar bem organizado. Ela já viu lá. Colocou meu nome. Meu telefone. E agora eu tô indo lá no... Essas lojinhas aqui do lado, porque eu quero comprar aquele dumpling. Jiaozi, lembrei o nome chinês, Jiaozi. Gente, sabe como é a mentalidade da pessoa que fala muitos idiomas ao mesmo tempo? Vamos atravessar? Então eu já resolvo. Ai, já fechou o sinal aqui, ó. Eu já resolvo meu problema hoje mesmo. Quer dizer, amanhã no caso, né? Porque até eu sair. Não. Se bem que quando eu sair 7, eu vou ficar no máximo acho que 1 hora pra ser atendido, no máximo, né? E eu já consigo fazer o meu óculos na mesma noite, né? Porque tem uma... Eu não sei se eles fazem aqui mesmo, eu acho que talvez façam aqui mesmo. Mas se não fizer do lado, já tem um lugar pra fazer óculos, né? Já vou com a receita e faço. Eu espero que eles façam igual no Brasil, que eles colocam um negócio assim pra dilatar. Porque no Brasil a gente dilata e tal. Eu confio muito mais no Brasil, sabe? Tipo, a avaliação que eu acho mais precisa. Aqui eu já não acho tão preciso assim. Eu já não aguento mais ficar com a visão assim toda embaçada. Ninguém merece, né? Olha a fofoca aqui, o pessoal aqui, os dois aqui fofocando. Vou chegar bem, levar você bem na frente pra você ver o povo fofocando. Fechou o sinal, bora, gente, bora. Conversando na China com a aventura. Ai, meu Deus, você. Ai, meu Deus, você. O cara queria me atropelar mesmo, que aqui o pessoal atropela mesmo as pessoas. Que loucura esse trânsito. Tomara que a loja esteja, o restaurante esteja aberto, né? Onde eu costumo comprar um Jiaozi. Porque quando eu mudei pra cá, tinha um dia que não abria, não sei porquê. Eu acho que é por causa que o pessoal tava doente, não podia abrir. Eita. Quantidade de gente aqui. E é porque tá tendo gripe, né? Tá tendo mais influenza do que Covid agora, né? Segundo os dados do governo. Mas ainda tá movimentado aqui, ó. Lá, já deixou seu like aqui? Já deixou o comentário? Eita. Isso aqui é a China, gente. Isso aqui é Beijing, na verdade. É meu bairro, né? Onde eu moro. Então eu vou acabar não tirando... Eu tô toda hora querendo ver o horário aqui, mas eu esqueci minha pulseira. Eu vou acabar fazendo as fotos. Vou deixar vocês lá em casa. Ou eu trago? Acho que eu vou trazer vocês, continuar o vlog lá. Ai, olha o Xiaojian ali, ó. Ai. Só quem sabe, sabe. Quem não sabe, não sabe. Não vai entender nada. Eita, olha a pressa. Ai, mulher, quase bate vocês aqui. Ninguém respeita mais ninguém. Aqui, o lugar onde eu gosto. A senhora até me conhece, talvez, aqui. Acho que não, porque mudou. Vamos ver se tem aqui. Ah, eu gosto disso aqui de milho. Eu gosto desse de milho aqui, ó. Pagando. Pagar, né, querida? Eu tô toda hora mexendo a câmera e você vai ficar toda hora mexendo o celular ou o seu dispositivo que você está assistindo. Do jeito que eu faço ele fritinho, fica uma delícia, gente. Achou o negócio, ele tava procurando o cupom
Não sei se é no cupom de desconto ou cupom que ele já pagou. Ok, man. Ok. Ok. Ela falou pra entrar aqui e sentar porque vai demorar um pouquinho. Eu pedi meio quilo. Mas não tem lugar pra sentar. Ai, vocês vão ver, ela tá fazendo aqui, ó. Mas eu nem vou ficar sentado, porque eu vou mostrar aqui pra vocês, se vocês querem curiar, né? Você pode girar a tela, você vai ver ela fazendo aqui, ó. Você pode pedir pra comer aqui também, se você quiser, mas eu quero comer lá em casa, que é tão mais confortável comer em casa. Elas fazem com uma agilidade. Ah, a massa já vem pronta assim. Entendi. Joga ali na esponjinha com água pra poder manipular a massa. Fecha. Essa aqui tá fazendo de camarão, ó. Eu não sei se você consegue perceber, né? Mas aqui de noite muda, né? Parece que dá um outro, uma outra cara, né? Já são 7h15, a minha consulta é pra 7h30 da noite. Aí é só atravessar a rua, né? Então, vou chegar lá antes de 7h30 ainda. E já tá me incomodando já chegar assim tudo borrado. De noite a minha visão cai ainda mais, né? Eu espero que eu consiga me comunicar bem com a médica, né? Porque assim, sem não, a gente abriu o sinal. E agora? Vai correndo. Ai, que vou ser atropelado. Aqui é muito fácil ser atropelado aqui na China. Porque vocês já viram, né, como é que as pessoas conduzem seus carros. Deixa eu ver o horário agora, dar uma olhadinha. 7h18, então vai dar tempo. Essa semana também eu tive que mandar pra consertar a minha câmera, minha Action Cam da DJI. Que, gente, eu não sei se vocês ficaram sabendo, muita gente não sabe, né? Mas a DJI lançou essa câmera no passado e ela lançou com defeito no mundo todo, lançou. Porque eles quiseram lançar rápido, né? E, gente, o problema é que tá todo mundo tendo no mundo todo. Aí a gente devolve, eles consertam a câmera, né? Em alguns países eu vi que eles mandam uma nova. Eu espero ganhar uma nova, porque essa que eu comprei foi de segunda mão. Gente, se mandarem uma nova, super compensou. Porque eu comprei de segunda mão, comprei assim, com uma diferença do preço, né? É, vocês sabem que eletrônico, essas coisas assim, eletrônica, fotografia, câmera, sempre compro de segunda mão, na maioria das vezes. E nossa, se mandarem uma nova, uma novinha na caixa, gente, vou sair no lucro, né? E eu espero que o negócio tenha sido consertado, né? Porque na imagem, acho que vocês que assistem o vlog não devem ter percebido, né? Mas tem um problema de foco, assim, bem de leve. Mas pra quem entende de vídeo, vê, né, que a imagem tá fora de foco. Aí eu já mandei, esperei uns meses, que é pra eles fabricarem, né, outras máquinas e tal, pra ter certeza que eu ia receber uma máquina sem defeito, né, uma câmera. Eu já cheguei aqui no hospital, na clínica, né? Ai, eu tô com medo, como é que eu vou me comunicar, né, com o pessoal da clínica? Espero que eu consiga, né, me comunicar com o que eu sei falar. Como vocês podem ver, né, é um ambiente muito bom, gostei. E o preço não saiu caro, assim, consulta, 68 mb, que dá tipo assim uns R$30, eu acho, assim, por alto. E aqui eles já fazem óculos também, né, pelo que eu tô vendo. E eu cheguei 7h20, agora são 7h27.